o que mudou da Elaine de 20 anos atrás é a consciência que eu tenho, a percepção sobre a realidade, a percepção sobre a minha divindade, minha centelha divina, que não importa o que estiver acontecendo no país ou no mundo, eu crio a minha realidade. Essa confiança, essa convicção, essa certeza que talvez lá atrás eu não tinha tanto entendimento, embora eu fosse positiva, embora eu tivesse fé, mas não a compreensão da perfeita matemática que rege o universo. Isso me deixa segura diante das notícias que eu ouço sobre inflação, sobre blá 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 blá, sobre não sei o quê. Não interessa o que estiver acontecendo no país ou no mundo, eu me sinto confiante sobre qualquer situação na minha vida pessoal, nas minhas empresas, nos meus negócios, no país ou no mundo. Então, ser um holo co-criador é a base dessa fortaleza que hoje eu considero que é como eu vivo.